A equipe da Defesa Civil de Capitão Leonidas Marques orienta a população sobre o risco e como se prevenir de uma das formas de maior contágio do coronavírus, o contato com superfícies e objetos contaminados. Sejam com grades, maçanetas, mesas, brinquedos, entre outros objetos ou superfícies, o contato das mãos com a secreção contaminada pelo coronavírus irá resultar na propagação da Covid-19. O sargento do Corpo de Bombeiros de Capitão, Gildomar Trevisan, orienta sobre a limpeza e desinfecção correta de utensílios e ambientes, como forma de evitar o novo coronavírus. Olá, minha gente de Capitão. Neste momento, aí, nessa hora difícil que a gente está passando aí por causa da pandemia e tudo mais, a preocupação de cada um com a saúde, com a segurança e principalmente a questão da transmissão desse vírus no nosso município, nossas famílias, nós queremos só repassar à população algumas coisas aí que são, algumas ações que são práticas para serem desenvolvidas e fáceis, e que isso pode estar sim contribuindo para que a gente elimine ou pelo menos diminua a possibilidade de transmissão desse coronavírus. Nós temos aqui alguns materiais muito simples que podem ser utilizados no dia a dia por qualquer pessoa do nosso município. Primeira coisa, é essa garrafa PET que a gente tem aí, ou do refrigerante, ou do material de limpeza, qualquer coisa que seja. A gente pode estar utilizando ela para fazer a desinfecção de determinados locais dentro da nossa residência ou mesmo fora, no passeio, alguma coisa assim. De que forma? Utilizando o hipoclorito de sódio a 1%, que a gente compra aí no mercado, na farmácia, existe de 1, 2 e 2,5%. Pode ser adquirido de 1%. E também a água sanitária, que a gente tem dito que é marca, mas é popular que boa, mas a água sanitária que a gente usa no dia a dia aí, para limpeza, tanto de superfície, como limpeza também de alguns alimentos, frutas, verduras, que também pode ser utilizado. Então ela não é tóxica, desde que usada na forma correta. Então a gente vai fazer demonstrar que na garrafa PET de 2 litros, a gente pode estar colocando duas tampinhas de hipoclorito de sódio e duas tampas pequenas ou colheres, se não tem a tampa, pode ser, no caso, 4 colheres daí, ou duas tampinhas do próprio recipiente que a gente compra da água sanitária. Na garrafa PET, ela vai dar aproximadamente aí um dedo no fundo da garrafa do produto, do hipoclorito e da água sanitária. Completamos o restante com água, nós fizemos na tampa alguns furinhos bem pequenininhos, com arame, a gente esquentou o arame, é fácil de furar a tampa aí e tá utilizando. O que tem que se tomar cuidado? É para não acabar respingando no olho ou na face, enfim, na boca, porque ela vai, como água sanitária, ela vai arder, né? Então cuidado para estar manuseando, que seja pessoa adulta para fazer aí. Outra coisa que nós podemos estar fazendo ou utilizando é o regador. Esse regador aí que a maioria das pessoas tem em casa, ou para regar a flor, a horta, alguma coisa, a mesma coisa, diluição de 1% desses produtos pode ser utilizado tranquilamente para estar fazendo. E por último, a bomba costal. A gente sabe aí que são para áreas maiores. A pessoa quer desinfetar aí uma área muito grande ou dificulta com a PET ou com o regador, pode estar utilizando essa bomba costal para fazer esse trabalho. Aonde que nós poderemos estar usando isso? Nas áreas externas da nossa residência, nas calçadas, nas garagens, nas grades, no portão, principalmente, porque a gente acaba entrando e saindo, e muitas vezes, se não for eletrônico, a gente põe a mão no portão e demais pessoas que circulam ou que vêm até o portão para fazer uma entrega, alguma coisa, acabam tocando esses locais. Gildomar ressalta ainda que o vírus já está presente em Capitão. Por isso, a importância de tomar todas as medidas e precauções possíveis, inclusive a retomada nas desinfecções de locais com grande fluxo de pessoas no município. Tudo isso para estar auxiliando para que a gente consiga não evitar, porque nós já temos o contato, já temos o vírus no nosso município, mas que a gente consiga diminuir, pelo menos em muito, a transmissão desse vírus. A gente sabe que a maioria da população vai acabar se contaminando e não vai trazer nenhum problema mais sério de saúde, vai conseguir passar tranquilamente,
apenas alguns grupos de risco que tem, que é mais preocupante, que a gente tem que tomar muito cuidado, e exatamente para não ter nessas pessoas que não podem ser contaminadas porque tem um risco maior, é que a gente toma essas atitudes de ficar fazendo a higienização. Nós estaremos fazendo também nos comércios maiores, vamos retomar essa ação, só que esse trabalho nas residências é muito fácil, muito prático para ser feito. Então a gente conta aí com a colaboração de toda a população que procure fazer esse tipo de essa ação nas residências, que vai estar auxiliando com certeza aí para que a gente diminua a transmissão desse vírus. Com informações para o Jornal da Interativa, repórter Wellington Lebkuhan.